Vai, acelera! Você que joga Free Fire, acompanha nosso canal de game. Você já foi no Bom Lixo já, Cremozinho? Hã? Você já foi no... Eu fui numa vez, mas... Não tinha essa música. Caiu aí, pai? Caiu mesmo? Apesar de só a peste, foi aí. Vamos, peraí. Pesada mesmo? Por caridade, amei. Vai afundar o sofá dele daqui. Cuidado, meu pé, mano. Não jogue não, foi você. Nunca jogou isso antes, pai? Nunca jogou boliche antes? O dedo maior aí. Não. E agora? É esse dois dedos. E né? Não. Acha, pai? É. Tem? Ó, pode jogar com o que é Flintstone, Zé. Ó. Nenhuma? Nenhuma, pai. Puta que pariu. Quem que é agora? Toguro? Plateia, né? Agradecer a todos aqui, viu? Mas eu tô ganhando. Olha aí. É o carro do leite. Pega mais pesado, porra. Tu não é bodybuild, porra. Vai pegar mesmo que eu tava pegando fresco, ó. Vai. Marcha. É o puro, pai. Mete em marcha. Vai. Bonita a mídia tá liderando. Na frente, né, pai? Na frente. Vai. Olha direito assim, seu. Tem outra chance. Puta que pariu, pensar que podia ter ficado em outra. Foi lá do outro lado. Oi. Vai. Eu de novo? É, você de novo. Cada um tem duas chances. Vai jogar com toda, pai. Não vê, mano. Nenhuma, pai. Tá que nem eu. Tô ruim, hein? Tá pior do que nós. Eu quero saber qual eu vou jogar. Caraca, tá ruim, pai. Tá chegando? Vai. Meu Deus, velho. É difícil, é um prédio bem grande, homem. Isso aí é facinho. Vai. Tu tá com zero. Pra que tu vai olhar o placar? Vai. É o Flintstones, pai. Agora vai. Acha? Esquivou. Acho que sou eu, né? Puro macha. Mais pesado, mais fácil de controlar. Essa é grandona, velho. Caralho, volta rápido assim, será? Tá na frente, doido. Ah, não. Tá sim. Tá comigo. E aí, pai? Você não para de zoar? Cala a boca, caralho. E aí, pai? Qual a boa? E aí, pai, tamo aqui, né, velho? Curtiu o Nordeste, o bolichezinho. Tu é doido, eu nunca pensei que vinha numa porra dessa, tu é doido. Nunca veio, não? Oxi, tu é doido, não sabe nem pra onde vai, mano.
Vou jogar a bola aqui, quase que eu caio, pesado que só. Se eu pensar que era bola normal, mas pesado que só caralho, né? Um conselho que você daria, pai, pra galera do Nordeste que tá na correria, tá vendo nossos vídeos, né? Não, EV, tipo, pô, cremosinho tá contando. Todo dia a gente passa uma lição de vida, né, pra galera, porra. Tipo, um exemplo, através dos vídeos da mansão, inspira muita gente, faz com que muita gente continue a batalha, não desista e tal. Entendeu? Você tá. Fala, Togo, você tá há quanto tempo na batalha? Mais de 10 anos, mais de 10 anos. Eu tô há mais de 7 anos também na batalha, tipo. E tem gente que passa 2 meses gravando, passa 2 meses fazendo conteúdo e tal, não cresce e fica achando que, entendeu? Porra, tem que batalhar 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 e sua hora vai chegar, entendeu? Devagarzinho nas manhãs, pô. Tem isso de pressa, entendeu? Vamos embora já, agora é? É, agora. Porra, rapaz, aí terminou o motivacional, né? Eu quero saber mais de motivacional. Então é isso, galera. Estamos aqui no Recife, mano. A galera fala, mas, mano, muita coisa rola por trás dos eventos. Muita coisa boa, muita... Ah, não sei nem o que falar. Que é isso, Cremão? Pai, cuidado. Sabe o que? Eu já te falei 1, 2, 3. O que que vai te matar, pai? Fala. Vai matar você. A mulher vai levar o filho da humanidade todo, hein? Não, vai matar você, pai. Um dia você vai estar devendo dinheiro pra alguém... O cara não vai te achar em lugar algum. Ele vai pagar uma mulher pra mandar um direct pra tu. E tu vai morrer, pai. Peraí, mano. Vira essa boca pra lá, pai. Galera, o cremoso não pode ver mulher, fellas. Mãe, é o cara. Você tem algum amigo que vai pro rolê? Pode estar melhor rolê do mundo. Se não tiver mulher, o bichão fica parecendo um bruxão. Olha lá. O bichão tá parecendo aqueles galos que vê mulher. Caramba, galera. Postei esses dias no Instagram que eu tava de férias, mas não tem férias, ó, 5 horas da manhã, tô editando um vídeo pra vocês, já postei 2 vídeos hoje, esse é o terceiro vídeo que eu tô postando, 5 horas da manhã, ó. Nossa, é a nossa vista aqui sempre, isso aqui é um motivo, chegar onde nós chegou, essa vista, ó que legal, mano, e o que eu reparei ali é chuva, mano, tá chovendo lá, velho. Pega a visão, eu acho que tá chovendo, tá ligado? Aquela parada que tá, aqueles... Chovendo, a vista que nós tem. Eu reparei que todo dia lá, aquela galera ali, ó, vai ali pra orar, mano. Eu pensei que era tubarão esses dias. Eu perguntei pro gerente do hotel, blá, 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 os caras vão pra orar, agradecer a vida. Todo dia, 6 horas da manhã, são uns velhos, né? Não sei se vocês vão agradecer e manjar, não manjo, tá ligado? Deus, não sei. Cada um tem uma religião, cada um tem uma crença. E 5 horas da manhã eu tô visando aqui. Eu tenho algumas metas, né? Uma delas é ter um apartamento assim de frente pro mar, né? Conquistar minha Lambo. Uma casa da hora também num condomínio. Algumas metas, né? E ajudar o próximo sempre. Sempre quando eu posso, sempre quando Deus me toca no coração, eu tô ajudando. Então a gente tá correndo atrás. Por isso que a gente tá aqui trabalhando, metendo marcha, metendo vídeo pra vocês. Fazendo o nosso, sem interferir a vida de ninguém. Eu e o Cremosinho fazendo o nosso, trabalhando, né? E vamos pra cima, Fez. Deixa o like, deixa o comentário. 5 horas da manhã nós trabalhando.